Começa o jogo para você, Bournemouth e Arsenal. Bola que ele não consegue dominar, acaba batendo para cima, Gabriel Jesus. Esse domina bem, bota no chão, escapou do primeiro, passou pelo segundo. Bom passe, pintou uma chance, o tiro pro gol! Do Arsenal! Odegaard! Numa linda jogada do Gabriel Jesus. Começando com tudo essa temporada. Olha, um balão do Ben White. Ele domina, bota no chão o primeiro, o segundo, o terceiro. O passe na frente. Odegaard, tá lá! Lado esquerdo é muito forte do Arsenal. Ben White na linha de fundo, no cruzamento, para trás, a chance pro gol! Dentro aos 10 minutos e amplia para o Arsenal. A primeira jogada pela direita. São duas mudanças, né? Lewis Cook entrou no lugar do Senesi. Vai bola para a área, viajando, passou, Xhaka para trás de primeira, golaço! Saliba pro Arsenal. Como ele pega bem na bola. Caprichou William Saliba, o francês. Ele se posiciona ali, olha, na entrada da área. Olha o Xhaka já de primeira por cima do goleiro. Olha o toque para trás, a chance para o cruzamento ali na área. Pintou, Martinelli bateu! A bola passou à esquerda do gol e se perdeu a linha de fundo. Ali o Odegaard, Jesus faz o seu! Gol! E a informação acaba de chegar para o árbitro agora, de acordo com o VAR, o impedimento marcado. Certo, Gaciba? Smith, no cruzamento, toque lindo de cabeça, Ramsdale! Agora sim exigido o goleiro Ramsdale. Anthony Destro, Tavernier com a canhota, bateu pro gol! Que bola perigosa! Passa pegando ali na rede. Olha aí a bola dentro da área, pintou para fazer mais um! Espalma, o goleiro voltou! Escanteio para o Arsenal! O Bukayo Saka foi o último a finalizar.